Olá a todos! Esta é mais uma parte do tutorial em vídeo da empresa Autodoc sobre a substituição de peças de automóveis. Subscreva ao nosso canal para não perderes nenhum vídeo. Publicamos novos vídeos todas as semanas. Para mais informações, consulte a descrição abaixo do vídeo. Poderás comprar peças de reposição no nosso website ou na app da Autodoc. Interessado no produto? Encontrará todos os links na descrição. Partilhe este vídeo se o achaste interessante. Obrigado por assistires. Por favor, deixe um comentário se achaste que este vídeo foi útil. Segue-nos nas redes sociais. Encontra-nos no Instagram e TikTok.